E olha, isso foi o que aconteceu, né, no jogo, Miriam, e você fez acontecer antes do jogo. O que, que você aprontou lá na Independência, Miriam? Eu, Galo Doido, botamos o terror lá. Olha isso, né? Nossa! A Miriam é candidata ao Gata do Mineiro 2015, a nossa parceria com a House Models e também com a Prodomo Construtora. E a gente vai ver o que a Miriam aprontou aqui agora. Deixa eu ver. Então, com faixa, que faixa é essa, Miriam? De Gata do Atlético Mineiro. Gata do Atlético, tá certo. Aí o Galo Doido, todo imponente, da Dala. Nossa. Conseguiu o que você não conseguiu. Não, Dada, é? Desfilar com a Miriam. Exatamente. Foi independente. Mas, Leozinho, você já pensou o olhar da Miriam com a boca, os dentes do Dadá? Pelo menos de mim. Misericórdia. Você fez alguma homenagem ali especial para alguém? Como é que foi a sua participação ali? É, na verdade, foi um convite da diretoria do Galo, né? Feito especialmente pelo João. Uhum. E que eu fico muito agradecida mesmo. E o carinho da galera nessa hora? Demais. Aí. A torcida me apoiou, me tratou super bem. Galo Doido até queria me pegar no colo, mas ele me achou meio pesadinho. Ele tá mas fraco, não então? Ele, não. O Leozinho quer te pegar no colo também. Ele tá pesado, é o Galo, viu? Olha lá, tem um beijinho, tá vendo? É. Tá pesadinha, Dadá? A gente tá vendo agora ali. Não tá, não, né? Não, não. Tá na conta do céu. Informa.